Maria Botelho Muniz esteve a semana passada no Queridas Manhãs para jogar o jogo da roleta. Durante a conversa com Júlia Pinheiro e Cláudio Ramos, a apresentadora da SIC falou dos momentos complicados da sua vida. A perda do namorado, num acidente de aviação e mais tarde do pai. Por ser dois temas muito delicados, Júlia Pinheiro colocou a convidada à vontade, para não falar do assunto, se assim desejasse. Mas a apresentadora optou por recordar esses momentos. Sorri tantas vezes sem vontade. Eu acho que os sorrisos mais difíceis foram ali em 2014, quando vocês me apanharam aqui muito frágil, começou por contar, para explicar de seguida, para quem não sabe eu fiquei viúva sem ser casada com 29 anos. Ao fim de 10 anos de relação, perdi o amor da minha vida e 15 dias depois eu estava no curto-circuito programa da SIC Radical a fazer diretos, sem ainda ninguém saber, relembrou. Para Maria Botelho Muniz, foram 3 semanas muito complicadas. A notícia não saiu logo e eu voltei ao trabalho e as pessoas ainda não sabiam o que tinha acontecido. E estive a apresentar durante 3 semanas, a fazer as pessoas rir, completamente destruída por dentro. E acho que esses foram os sorrisos mais difíceis da minha vida. Sobre a perda do pai, a apresentadora contou que são dores muito diferentes. Quando meu pai morreu disseram-me, prepara-te que esta vai doer muito porque sangue. E doeu, de fato, muito. Mas eu acho que um filho ou uma filha perder um pai ou uma mãe é sempre muito difícil, obviamente. É sempre uma perda gigante, disse aos apresentadores do programa das manhãs da SIC. Mas tu precisa saber que essa é a lei da vida e que isso vai acontecer. Foi uma perda muito grande, mas inconscientemente havia uma parte do meu cérebro que estava preparada para isso, acrescentou.